Bora jogar! Jogar uma aqui pra ver qual é que é. Hostil chegando na área. Verifiquem a menos cantidad de agua. Os aviões estão se preparando. Olha a mesma quantidade, pero sin gramo mal. Tiro pegando. De levadura. É. 100 gramos mais levadura era. O tiro já pegou, já. Tava ruim aí, eu tenho microfone, né? Chega de aquecer. Fique no aguardo pra mobilização pro Warzone. Vamos, hein? Piso, vamos. Piso. Vai, Brasil. Morrer. Brasil! Tá, vou ligar ali, tá ali, fica aí, vou ligar. Pelé, Pelé. Uruguai e Brasil. Uruguai e Brasil. Vamos lá, só marcar. Só marcar, manitos. Alguém precisa disso? Manito! Manito! Aqui é My Name is Xuxa. O gás está se aproximando. É o Xuxa. Vai. Fechou, ó. Ah, muita gente, manito. Salve pro Luiz. Manito. Ah, baixou 20. Vamos jogar depois, então. Só vou matar essa partida aqui, ô Luiz. Tamo bem. Já tá na toa. Positivo, hein? Ô, manito, tem os caras ali, manito, vindo. De onde? Manito. Vamos comprar a caixa, manito. Vamos pegar essa caixa, manito. Vamos pegar essa caixa, hein? Tá na plata, manito. Pá, tô quebrado, manito. Tô sem nada já. Vai agora, deixa. Tô quebrado. Carro, carro. Vamos pra carro. Vamos pegar. Acá el de acá atrás, capá. Carro de acá atrás. Esta que está acá atrás. Esta que está acá atrás. Esta que está acá atrás. Por aquí. Carro, carro. Caja, caja. Ah. Vamos a ese carro que me acá. Estoy aquí. Tá sem lutear, porra. Caixa, manito, caixa. A caixita? Na caixita feliz. Tesouro. Atenção.
Tá, esse não é gol. Na caquita feliz. É gol, bro. Me comprei uma caquita feliz. Ah, pra mudou. Comprou caquita? Caquita. Pra mudou, pra... Ojo, ahí viene gente, ¿eh? Tenemos la amenaza alta. Vamos a lootear. Vamos, vamos a lootear. Mucha, mucha plata hay acá. Mucha. Mucha plata. Mucho billetico, hombre. Salve, Henrique. Tamo junto, irmão. Tamo junto, hermano. Tamo junto, hermano. Tem. Não tem, gente? Né? Tem gente, né? Sempre tem. Sempre tem, manito. Ele é gracioso, manito. Caixa de armamento aliada a caminho. A gente precisa de um recon aqui. Ah, precisamos sim. Bande entrando na AO. Alguém precisa disso? Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Manito! Vocês estão embaixo? Estão embaixo, né? Bata, meu. Bom trabalho. Bom trabalho. Bom trabalho, manito. Vamos, bolha na cara, pô. Vamos. Inimigo detectado. Cadê você, rei? Ah, encontrei esse manito. Capita, manito. Ah, manito, vou só voltar. Entra adelante. Vamos salvar o manito ali. Só restam 25. Só 25. Batido uno. Viene el otro, Ah, oh, me dejaron tirado, manito. Marcámelo. Acá. Puta madre, boludo. Ah, manito. ¿Te viste, brasileño? Fue sin querer, manito, que maté a ese cara. ¡Claro! Es fue sin querer, fue un susto. Fue un susto. Ah, está se fechando. Tá. Minuto, mano. ¿A dónde cierra? Ah, salve, Jujax. Tamo junto. Fazendo live, né, manito? Fazendo uma... Estamos em... Todos têm mochila, todos têm todo. Sim, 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 fantasma. Soy. Ó, tem dinheiro aí, ó. Pega dinheiro aí. Money. Peguei o motor. Oh. Onde? Aonde é esse tiro? Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, manito. Pra cá, manito. Aí, manito, ó. Ah, sabia que o louco ia vir pra cima de mim. É o manito, é louco aquele manito ali. Aí, vem pra cá, manito. Agora vai se vingar. Agora vai se vingar, manito. Se vinga dele, manito. Eu sou fraquito, eu sou fraco. Cadê esse venga, cara? Manito, venga. Vamos a darle. Marquenlo, onde estão exatamente? Me caen. Oh.
Ah, manito. Boa, manito. Boa. Atratante, manito. Vai, manito. Tomei um pau ali, manito. Aí tem bala? Caja de bala? Era quase nada que tava ali. Mal, quase nada. Acha aí gente. Aí é gente. Tem, né? Tem, né? Sempre tem gente. Hay que cuidar el carro. Ah. Ah. Peguei, né? Peguei minha handsetzinha. Ah. Vamos matar esses loucos. Aqui, ó. Ó. Ojo, manito. Foguete lançado. Onde está, manito? Plante aliado acima. Uma varredura de radar. Inimigo chegando na AO. Já se aproximando. Realocando a zona segura. Junto, manito, junto. Estamos en la zona, acá no nos puede entrar nadie. Vengan para acá. Junto, manito. Tiene un segundo piso. Estoy junto. Ah, un manito, aquí manito, marqué un manito. Mané. Va, manito. Yo maté un loco, manito, yo maté a él, manito. Deixa eu matar esse louco aí, quer matar eu? Ah, manito. Boa, manito. Ah, manito. Faz ali pra esses loucos aí, manito. Previno, olha. Seguro. Vamos lá, zona, cá, manito. Vamos quedarnos dos acá al lado de la escalera, porque acá van a venir a... van a querer subir. Va, manito. Yo con escopeta acá lo espero que lo le parto a la madre. ¿Cuatro contra dos? ¿Es cuatro contra dos? Pero uno que también mira dentro de la habitación, ¿no? No, ¿para qué se fueron esos dos? No, no, manito. Vuelvan para la casa, queremos casa que somos sigan. Cuatro contra dos, no pasa, no hay que ir casa contra dos. Ô manito, quero ganhar esse jogo, manito. Vou entrar pra dentro aqui, claro. Manito. Vamos lá, zona, manito. Tô com medo, manito. Tô com medo. Fica aqui, fica. Tenho medo. Manito. Vienen, né? Estão a 5 metros, dice. A 10 metros. Se aproximando. Nueve. Vienen. Dá um tiro de bazuca nele, manito. Era ou não era, manito? Tá na abaixo. Aí, manito, ó. Derrubei ele, mano. Pega ele lá, manito. De assistência. Ah, está un tiro, está un tiro, está un tiro. Pega, manito, pega. Mata ele, manito, mata. Ah, nada. Bazucado. Vamos! Ganhei, ganhei! Manito, um beijo pro manitos. Primeira partida. Valeu, manito. Primeira vitória, manito. Mandar um salve, né? Manda um salve pro hashtag Luiz Games aí, ó. Sigam ele lá no YouTube lá. Hashtag Luiz Games. Brilhante performance.
Ele é a comunicação, não importa. Mandar um salve pro Totonho também. Um salve pro Totonho. Mandar tua irmã em biquíni, mandar. Mandar um salve pro Maradona. O Maradona. Adorava o Maradona. Xuxa! Xuxa! Hashtag LuizGamesRS. Ah, Manito. Perderam pro ruim aqui do Manito. Ruim. Ah, teve vitória. Matei dois. Muito fraco. Muito fraco, né? Não deu. Ah. Esquece isso. Esquece isso. Manito. Bah, Manito, ganhei. Venceu ali a primeira partida já, Manito. Jogar um peso agora, né? Era ou não era do Luizinho? Responde, Luiz. Ah, tô no menu. Ah, tô. Vamos lá então, né? Vou ter que pausar aqui a minha live. Ah, minha live tá bombando e tem 5 visualizações. Ah, se eu ir pro menu, vai perder, mano. Vamos pro 20 então, hein? Me chama lá, Luiz. Ah, tem 6. Já um salve aí pro Totonho aí, né, meu líder. Pro Tesouro. Tesouro. Ah, tô. Então, tu tá no... Ah, tá. Vamos jogar então. Já ganhei a primeira, hein. Ah, ganhei. Teve vitória. Teve, né? Olha, ah, entrou. Eu tô dentro da live do Xuxa, tô. Teve tô vitória. Tu viu? Tu viu? Teve vitória com os manitos ali? Ah, teve vitória. Manda pro Marco Antônio. Vou pro Marco. Vou mandar um. Ah, o Marco me falou comigo agora há pouco. Ele disse que matou 6, né? É, matou 6. Falta só 5 pra buscar ele. Olha o meu carinha ali agora. Meu carinha ali, ó. Ah, é uma mulher já. Ganhou ou tu comprou? Essa aí eu ganhei, né? Ganhei. Jogando ontem. Ah, vou ter que abrir uma live no YouTube também. Vou. Ah, vai, claro. Eu tô fazendo propaganda ali. Eu falei hashtag Luiz ali. Você é louco. Eu tava andando, aí... Tipo, tava, eu também andei. Depois, parece que eu voltava tudo, mano. Não, vamos ganhar então. Agora a gente vai ganhar então. Ah, bom, Jonah Jones vermelho. Tem, né? Tem live, né? O Edu. Um salve pro Edu, Mané Galinha. Tamo junto, Edu. Ó. Tá acabando minhas folgas, hein? Vou chegar no Terrechona lá, hein? Pra dar um bizu lá. Mané Galinha tá ali, né? Mané Galinha tá sempre acompanhando. O Mané sempre tá acompanhando ali minha live ali, Mané Galinha. Deus livre. Abrindo live agora no YouTube também. Ah, tem live no YouTube? Tem. Ah, tem. Tem Twitch, tem YouTube. Ah, valeu. Tem Twitch e YouTube. É, vamos ver se ele voltar pra lá, né? Ah, tomei tiro do estropiado ali. Ah, tamo junto, Edu, hein? Sem palavras, Edu. Ah, teve morte. Chegar fritando lá no CD lá. Ah, João. Oi. Tem live do Xuxa, né? Live do Xuxa e do Luiz aí, ó. Luiz, fala, Luiz. Ô, Luiz, fala. Hashtag Luiz Games. Hashtag Luiz Games. RS. Luiz Games. RS. Carai, que louco.
Loucura, hein? Tá uma loucura isso aí. A gente vai vencer, vamos ganhar. Ô, oh, mano, mano, vamos vencer. Ah, tem vitória agora, tem. Eu ganhei. Caralho, é tiro, deu tiro? Deu, tem tiro. Tem tiro hoje, tem. Tem tiro. Ganhei uma partida com o Manito. É. Tá fazendo uma live? Claro, live do Xuxa e do Luiz. Caralho, pensei que tava dando uns tiros mesmo na vida real. Ah, não. também rola uns tiros. A milhão desse jeito? Não, tamo junto. É, tem que dar-lhe tiro. É isso aí. A minha arma é um estilingue no serviço. Sou gaúcho. Tu é Inter, tu é Grêmio. Ah, eu sou Pelotas, Brasil de Pelotas. Hein? Pelotas. Não é nada, é do Inter. É o Inter. Sou colorado, sofredor, tô sofrendo. Vou matar os caras, Então vamos, então. Contato inimigo. Ah, roubaram minha arma, roubaram. Puta, fui eu. Muito bem. A pose. Positivo, hein? Ó, o tiro pegando aí, ó. É nós mesmo, estamos tendo tiro. Ah, tá bombando, tiro? Tá bombando. Eu tô pulando que nem louco, me coçando, né? Caralho. Já deu até pra comprar a caixa. Ih, tá acontecendo aqui embaixo, hein? Tá dando tiro ali, ó. Embaixo? Lá embaixo, ó. Ah, você matou. Quem? Quem, né? Força de vitória tava, né? Ah, tá. Aí tem um maluco. Sim, você é maluco, né? Loucão. Ó, tá aí meu dinheiro aí, ó. Pode pegar meu dinheiro aí, ó. Tá dominado. Eu entrego meu dinheiro porque eu morro sempre. Eu sempre sou o primeiro a morrer. Normal. Tá ligado? E me anda. Eu entrego o dinheiro. Quem morreu? Quem morreu? O Eric. Ah, tá voando meu Jara Jones ali vermelho. Ai, não tem. Ai, caí de novo, hein? Ai, esse time dropou da onde? Tá, não tô vendo esses caras aí, meu. Ah, se enganaram na gente. Ah, se enganaram na gente. Fica vivo, fica vivo. Fica vivo um, pelo menos. Derrubei. Costa aqui, ó. Costa. Ah, droga. Ah, morreu, mano. Acabou? Ah, tinha dois ali, tinha. voltei. Essa live voltei. Não vai ficar legal, hein, mano. Essa não vai, mas tá bom, vamos ganhar. A gente vai ganhar essa partida aí. Salve, vai ver. Não, é assim mesmo. Nossa, ai, caralho. Derrubei um. Ah, derrubei um ali, mas não deu tô. Tem mais um, tinha mais um ali. Vale. Tem três ali, mano. Bah. Fome de tiro, os caras estão. Tá os três lá, nem vai mais, mano. É, não vai, não passa ali, vamos pra outro lugar. Vamos na QTA na última aí. Ah, não. Mantenha o foco aí, soldado, pelo amor de Deus. Agora vai ser morte, mano. Merda, caí também. Ah, tô junto com o mano aqui. Tô com o mano Gusta aqui. Tá, mas tô. Vamos mais pra frente. Vamos aqui, ó. Vamos nessa caixa aí. Vai ter uma galera aqui também, massa. Aí no YouTube. Dá like, se inscreve no canal. TV, né? Isso aí, vamos ajudar. Live do. Do Xuxa aí. Xuxa Games. Xuxa aí, hashtag Luiz. Tava vivo, mano. Foi mal. Não, estamos vivos. Hashtag Luiz. Dá pra ratear. Xuxa. Ó, tem uma classe. Ai, ai. Ah, tem morte agora. Ô, Diego, voltou, mano. Voltou, né? Voltou. Feitoria. Eu voltei também. Ah, tomei tiro nas paletas. Dá pra tomei tiro nas paletas. Ouviu, Eric? Ai, caramba. Ouvi. Tá eu e o John Jones aqui de vermelho. Ah, fome de tiro.
Tranquilo, peraí. Vou tentar salvar os dois. Tô contigo. Tá, pode tá sair falando. Que eu tô salvando. Vai, que eu tô salvando o levantamento. Ai, caralho. Aí eu tô tomando um tiro aqui. Ah, droga. Mano, cadê esse cara? Achei. Achou ele? Tem um aqui em cima. Tá aqui, ó. Deu pra ver mais ou menos ali na marcação? É, eu marquei ele na escaldinha. Ah, mas eles estão jogando bem, cara? Tá tão bom? Então, fome de matança. Esquece. Aqui na porta tem que também. Ah, não tem saída aqui, cara. Eu fiz a volta aqui, ó. Tô miando aqui, ó. Tô miando. Peraí. Tô miando. Ah, seu covarde, tamo junto. Ah, tá bravo aqui com o covarde hoje. Tá. Tô com fome de matança. Acabou minhas balas. Ah, tá complicado. Calma! Mano, todo mundo junto. Mata. Bah, que fome, hein? Valeu, valeu. O que é o covarde? Tamo junto, mano. Tamo aqui. Só lobby triad. É? Bah, só os bruxos. Tá complicado. Mas é isso aí. Tá difícil, bah. Tá complicado o jogo. Só os brabos jogando. Os caras vêm com tudo em cima da gente. Né, ah, Luiz? Tá louco. Ah, tava louco mesmo. Quero saber se o João vai jogar hoje, ou o Mané Galinha vai jogar também. Vamos seguir o Luiz, hein? Já tô até acompanhando a live do Luiz aqui. Ah, tô Quem no YouTube. Ah, Manita, vamos ganhar, Manita. Vamos ganhar o jogo, Manita. Sou Manito, né? Você. Olha lá. Ô, Manita, vamos ganhar. Ah, positivo, hein, João? TKS, muito obrigado. Muito obrigado. Ah, os dois aí passaram hoje, hein? Ih. Ah, TKS, muito obrigado. Muito obrigado. Eita! Tô aqui em triunfo, hein? Hoje eu não tô em Canoas, hoje tô em triunfo. Meu sogro. Em triunfo, né? Em triunfo, né? Graças ao tesouro. Me deu uma folga essa. Uma folga. O tesouro deu folga, hein? Tesouro. Mal tesouro. Tesouro adora dar folga. Ah, não, Malé. Ô, Malé, tem que trata todos os dias, mané. Todos os dias. Vamos ganhar então, deixa. Dias Júnior, vamos ganhar esse jogo aí, como é que é? Mata. Ah, tamo junto. Oh, é só marcar. Eu vou seguir tem agora. Tem folga pros guris. Tem. Marcou? Marcaram? Ah, marcaram. Tem folga dos guris. Tem folga, né? Tá bom, vamos ver como ganhar esse jogo. Tá, caí errado, ó. Que legal. Ah, não. Foi no telhado aqui. Meu, tá muito louco isso aí, hein? Que houve? Bata, tri ruim, ter. Tu pegou a minha arma. Ah, peguei. Não, peguei, esse ladrão. Ladrãozinho. Bata, tu me teletransportando, cara. Alguém pega essa ML. ML, ó. Ih, ML é bom, é bom. Ih, aqui, ó, tem aqui, ó.
tudo. Ah, positivo. Morreu aí, ô? Não. Alguém pega essa ML. SA bem aqui. Eu gosto dessa aqui, essa arma eu gosto. É folga dos guris. Vamos ganhar esse jogo hoje, hein? Algum fone tá chiando. É, eu não tenho bem. É que nem o do Gilson. Tá chiando que nem o do Gilson, hein? Meu salve bruxo. Pro Gilson. Salve pro Gilson. Daqui a pouco ele tá aí na live aí, jogando aí junto aí. Daqui a pouco ele tá aí. Eu acho, né? Tomara que ele jogue. O Gilson é... faz parte do... Gilson, ele vai em busca da vitória, né? É, vai. Vai com fome, né? Fome de vitória. E a gente vai lá e ganha, né? Tem um com mimoso. Ele. Tem gatinho mimoso. Homem de vitória, logo ele, gremista. O colorado. Fome. Bah, agora pegou pesado, hein? Pegou pesado agora, hein? Eu não tô pro Inter nem pro Grêmio, tô pro Brasil de Pelotas. Melhor ainda. Ah, o Inter tem jogo hoje, 9:30. Tem jogo. Ah, tem jogo. Tem. Mas dá Palmeiras perder, né? Essa vai ser pesada. Ah, meu boneco tá dando sozinho, cara. Hã? Meu bonequinho tá dando sozinho. Ué? Tá tirando que nem louco. Abortaram o contrato. Ai, não acertei. Ah, não acredito que eu matei o cara, meu. Não matei o cara, meu. Não acredito. Vamos lá pra trás, meu. Comprar caixas ainda não? Tá. Meu Deus do céu. Opa. Tô jogando muito mal, cara. Ah, eu não tenho mais como voltar. Caixa de armamento indo até você. Ah, o gás fechou também. Cadê do seu lado esquerdo, lá? Caramba. Ah, tá muito ruim a internet, meu. Ah, caiu errado aqui. Acho que tá dando mau contato. Meu bonequinho tá bem louco. Ah, tá louco meu bonequinho. Voltei. Ah, tinha morrido? Puxa vida. Ah, tá dois vivos ainda. Descendo na caixa também. Ah, cara, vai, pô. Ah, eu não acredito que não pegou. Aqui, cara, aqui, ó. Derrubei. Ah, estão atirando em mim. Aonde? Sniper. Bem na hora que tá pegando armamento. Aqui, ó. Ah, caraca, tem dois, tem três aqui. Derrubei um, olha lá, estão levantando. Tem quatro aqui. Ah, ih, já. Quatro. Já era. Ah, meu. Ah, nem deu nem tempo pra... Ah, tu vai ter que voltar os carinhas, voltar os nossos. 14, 13... Segura aí quem tá vivo. Volta, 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 filho do rei. Volta, os dois. Vai dar pra voltar, não deu. Não deu? Bah! Mais um pouquinho dava pra ter... É que não deu, né? Os caras estavam me seguindo. Meu bonequinho tá bêbado. Caiu tudo. Ah, deixou o grupo. Deu pane no sistema.
deu pane. Ah, cara. Caiu fora do jogo? Caiu. Ah. Tu caiu. O teu caiu. Ué? É, pois eu achei estranho. Vamos de novo. Vamos de novo. Daqui a pouco o Gil está em... Já mais uma daquele povo. Vamos meter o futebol, então. De repente ele fica melhor. Vamos jogar um pezinho. Será que... Vamos agora. Vamos agora, então. Aproveitar. Vamos agora, então. É o 20, né? Vou abrir aqui e daí vou criar parte lá. Uma conquista? Por que que isso é? Conquista concluída, que quem vigia os vigilantes. Conquistou. Abriu uma meta aqui. Eu não sei se eu botar, se eu trocar de jogo agora, vai cair a internet. Vai cair o... Você caiu, mas acho que não caiu. Vamos ver. Eu vou botar o futebol gurizada agora. Jogar um pezinho, um pés com o Luiz. Vamos ver o que, que vai dar. Ô, gurizada, não foge da minha live aí, hein, gurizada. Tamo junto, hein.